Fala galera, essa foi a Nona Sinfonia de Beethoven, uma música muito famosa, né? Séculos, vocês já devem ter ouvido em algum lugar. Foi um pedido de um assinante por tablaturas aí com um nível de dificuldade super fácil. Então preparei aí duas músicas que vão entrar em sequência, duas músicas eruditas, que uma delas é essa, a Nona Sinfonia de Beethoven. Valeu? Você que ainda não faz parte do clube de membros, não deixe de assinar, porque é um curso muito especial, único aqui no YouTube, onde você pode aprender o chord melody de verdade, fazer arranjos como eu toco. Você pode reproduzir aí na sua casa. Valeu, um grande abraço, galera!